Olá, olá, amiguinhos. Estamos aqui para começar um tutorial, umas ajudas, umas aulas de Kahoot. Gostam de Kahoot? Não sabem o que é? Eu vou explicar. Kahoot é, no fundo, uma plataforma para fazer jogos. É grátis e vocês podem tirar desta página, kahoot.com. Carrega aqui no Kahoot, já de Kahoot. E podem descarregar o ficheiro. Depois de instalado este ambiente. Ok, então temos aqui o nosso início do nosso jogo. É a casinha para podermos guardar, carregar o mundo, jogar. Ok. Aqui vai ser também o atalho direto para jogar. Ou podemos carregar no Skype. A mãozinha serve para deslocarmos o mundo. Se criarmos o botão direito do gato, podemos inclinar e rodar. O botão esquerdo, deslocar. Aqui vai ser a nossa área principal de programação. Já vamos ver. Aqui podemos definir os caminhos, trajetos. Aqui para pintar o terreno ou colocar novos tipos de terreno. Ou subir ou descer o terreno, tornar o terreno mais suave, mais nivelado. Aqui, pelo contrário, ser mais acidentado, portanto, os montes mais altos. Para colocar água, para apagar objetos. Aqui, as definições do nosso mundo. Começamos sempre aqui pela programação. Aqui pelos objetos. Temos vários objetos para colocar. No caso do terreno, temos que pintar com vários tipos de terreno. Para aumentar ou fazer subir, botão esquerdo. Para baixar, botão direito. Espaço que parece um jogo que vocês muito conhecem. Aqui a mesma coisa, botão esquerdo aumenta a altura da água, botão direito baixa a água. Para já é só, depois nós vamos começar a ver isto tudo ao pormenor à medida que vamos fazendo novas coisas. Então, tchau, tchau, até à próxima!